estrutura dessa casa de vitalismo tem uns umas falsas trincas. Coloca num papel de esboço mesmo. Nosso restauro. Já marco a parte de cima aqui e vou marcar também com uma química de ponto dourada. Eu vou tentar. Então faço isso de um lado e depois eu vou encaixando as peças boas. Eu vou ter que refazer e você opta pela estratégia que vai fazer. Referências do vitral. Então esse papel aqui, ele vai entre o mais escuro e o mais claro e a gente vai ter a luz. De vitralismo eu corto. Então tá aí. Aqui a gente vai pouco a pouco retirar esse chumbo com a nossa LED. Daí então você vai conseguindo, basculando, você vai conseguindo. E assim eu sei coisas. Colocar essas pecinhas, a gente marca para fazer o corte dele. Eu vou cortar logicamente. Fazer o corte ao vidro, como esse alicate. Fazer um corte com vidro nesse formato. Tem que quebrar também. Aí a gente tem aqui um formato próximo. Tem uma marquinha aqui da canetinha. Eu fiz um X aqui, vou fazer um.